Quando, a princípio, eu comecei a imaginar participar do Bom de Bíblia, a princípio eu não imaginaria que eu chegaria à final. Mas a cada processo, Deus foi me ajudando, eu fui conseguindo evoluir no conhecimento dos livros do Pentateuco e, graças a Deus, eu consegui chegar até aqui. A primeira fase do Bom de Bíblia que eu estive aqui, que foi com a Marcela, a boliviana, mandar um abraço para ela. Aquela ali eu fiquei bastante tenso, foi a minha primeira apresentação, e foi em parte daqui, em parte dali. Essa me deixou bastante tenso, mas graças a Deus eu consegui passar para outra fase. O conhecimento aprofundado do Pentateuco me marcou profundamente, realmente me impactou, porque eu sempre fazia o ano bíblico, mas era uma leitura superficial. Essa leitura aprofundada transformou a minha vida, que com certeza eu vou levar para o resto de toda a minha existência. Feliz Natal para você que está acompanhando o Bom de Bíblia hoje, o terceiro dia da grande final dessa segunda temporada entre a Roselane e o Edvan. Você ouviu um pouquinho ele falando aí na abertura do programa sobre como tem sido participar dessa segunda temporada do Bom de Bíblia. E olha, tá emocionante isso aqui. Se você acompanhou ontem, você viu que o Edvan tirou uma boa vantagem aí que a Roselane tinha de cerca de 300 pontos, agora caiu para 50 pontos, gente. A Roselane tem 2.200 pontos, o Edvan 2.150 pontos. Deixa eu perguntar como é que tá o batimento cardíaco deles aqui, porque o meu tá a milhão aqui. Roselane, seja bem-vinda de volta ao programa. Obrigada. Como é que tá a pressão arterial? Tá tranquila aí? Tudo sob controle, muito bem. E você, Edvan, seja bem-vindo de volta. Ok, André, obrigado. E a pressão aí tá tranquilo? Tá mais ou menos. Mais ou menos, mais ou menos. E você de casa, como é que tá a pressão? Olha, aquele dos dois aqui, Roselane ou Edvan, que ganhar nessa semana, ganha junto uma viagem para Israel. Olha só, imagina que legal. Esse é o grande prêmio. E você tá vendo aqui, além da viagem, ganha esse bonito troféu que você tá vendo aí na tela da sua TV, como vencedor da segunda temporada do Bom de Bíblia. E logo abaixo você vê o prêmio para o segundo colocado, que é um grande prêmio também, a coleção de comentários bíblicos, Comentário Bíblico Logos, que é publicado pela CPB, a Casa Publicadora Brasileira. Bom, lembrando, nós estamos estudando o Pentateuco nesta temporada do Bom de Bíblia, os cinco primeiros livros da Bíblia, de Gênesis até Deuteronômio. Lembrando que os nossos amigos, eles têm direito aqui a duas ajudas que podem vir dessas quatro cartas que estão aqui na minha mão. Olha só, duas delas são biblia.com.br, a Bíblia de Estudo Andrews, que está aqui na minha mão. Você pode adquirir a sua em cpb.com.br. Aproveita esse Natal aí, olha, se esqueceu de dar presente, dá de presente aqui atrasado, não tem problema não, vai ser um bom presente. cpb.com.br, a Bíblia de Estudo Andrews, que nós usamos aqui, muito completa, e também os estudantes de teologia do Centro Universitário Adventista de São Paulo, UNASP, Engenheiro Coelho, que é nosso parceiro aqui no programa. Muito bem, vamos começar o nosso programa e começo com você, Roselane. Pergunta na tela, valendo 100 pontos. Quantos dos filhos de Gerson, de 30 a 50 anos, foram contados no primeiro recenseamento? Opção A, foram 2.650 gersonitas. Opção B, foram 2.640 gersonitas. Opção C, foram 2.630 gersonitas. Opção D, foram 2.620 gersonitas. Quantos dos filhos de Gerson, de 30 a 50 anos, foram contados no primeiro recenseamento, valendo 100 pontos, 30 segundos, Roselane? Vou responder. Ok. Qual é a sua resposta? 2.630. 2.630, opção C. Tá segura disso? Respondi. É? Tá bom, ela confirmou a resposta. Aparentemente aqui tá segura da resposta. Será que é isso mesmo? E a resposta correta, você aí de casa, encontra no livro de Números,
no capítulo 4, no versículo 38. E ali diz que a resposta correta é 2.630 gersonitas. Faz 100 pontos a Roselane, muito bem. E acumula 2.300 pontos no placar. Olha, agora é a sua vez, Edivan, de abrir o placar no dia de hoje. Está com 2.150 pontos. Vamos ver. Pergunta na tela. No dia da expiação, que ofertas deveriam ser apresentadas como sacrifício pelos pecados do sumo sacerdote e sua família? Ok? Então, no dia da expiação, que oferta deveria ser apresentada como sacrifício pelos pecados do sumo sacerdote e de sua família? Opção A, um novilho. Opção B, um cabrito. Opção C, um cordeiro. Opção D, um bode. Valendo 100 pontos, 30 segundos para você, Edivan. Eu vou responder. Vai responder? Ok. Eu vou de letra A. Um novilho. Tá seguro disso? Novilho. Lembrando que, né, a gente não tá falando do sacrifício normal, é o sacrifício do sacerdote e sua família. Eu creio que sim. É? Ok. Posso estar errado. Vamos ver. Será que ele tá certo? A gente tá acostumado a lembrar. Eu lembro de cordeiro, né? Talvez eu iria de cordeiro, mas como eu não sou bom de Bíblia, são vocês dois, vou deixar para vocês responderem. E a resposta dada pelo Edivan, opção A, um novilho, está... Está correta, Edivan, é isso mesmo. A oferta no dia da expiação pelo sacerdote e sua família, o sumo sacerdote e sua família, era um novilho. E essa resposta você de casa encontra em Levítico, no capítulo 6, no versículo 16, no versículo 11. Muito bem, agora a pergunta para você, Roselane, valendo 100 pontos também. Quem foi o representante da tribo de Issacar para espiar a terra de Canaã? Opção A, Samua, filho de Zacur. Opção B, Gigeal, filho de José. Opção C, Safate, filho de Ori. Ou D, Amiel, filho de Gemali. Quem foi o representante da tribo de Issacar para espiar a terra de Canaã? Valendo 100 pontos, 30 segundos. Respondo. Ok. Qual seria a tua resposta? Letra B, Gigeal, filho de José. Gigeal, filho de José, teria sido o representante da tribo de Issacar para espiar a terra de Canaã. Está segura disso? Sim. Ok, ela está segura. E você, de casa, tá indo isso aí? Tá achando que é Gigeal também? Acha que é um outro nome? Não faz a mínima ideia, porque são nomes muito difíceis. Então você tá junto comigo, tá? Vamos ver então, qual é a resposta certa aqui? E a opção correta para essa pergunta é a opção... B. Gigeal, filho de José, foi o representante da tribo de Issacar para espiar a terra de Canaã. Faz 100 pontos aí a Roselane. E a resposta você de casa encontra em Números, capítulo 13, versículo 7. Muito bem, 2.400 pontos a Roselane. Pergunta para você agora, Edivan. Valendo 100 pontos também. Como se chamavam os filhos de Cuxi? Opção A, Asquenaz, Rifate e Togarma. Opção B, Elisá, Tarsis, Dodanim e Kitim. Opção C, Sebá, Avilá, Sabtá, Raamá, Sabteká e Nimrod. Ou opção D, Ludim, Anamim, Leabim, Naftuim, Patiruzim, Casluim e Caftuim. Qual desses quatro eram os filhos de Cuxi? Valendo 100 pontos, 30 segundos para você, Edivan. Haja nome, né? É nome para Dedéu aqui. Ok, vai de Cuxi, é a letra C. C, Sebá, Vilá, Sabtá, Raamá, Sabteká e Nimrod. Tá seguro disso? Sim. Ok, ele tá seguro disso. Será que é isso mesmo? São muitos nomes aí, né? É verdade. A opção D aqui parece até nome de remédio, né, gente? Tem um mondinho aqui no final aqui. Mas vamos ver. E a resposta dada pelo Edivan, opção C, está... Correta, Edivan, é isso mesmo.
faz 100 pontos. Os filhos de Cuxi eram esses 6 aí, né, que foram citados na resposta C. E ele faz 100 pontos e acumula 2.350 pontos. A resposta você de casa encontra em Gênesis, capítulo 10, versículo 7. Bom, eu faço um rápido intervalo e aqui, olha, apenas 50 pontos continuam separando os dois. Você não vai perder nesse seu dia de Natal um bom de Bíblia para você aprender mais sobre a palavra de Deus. Eu faço um rápido intervalo e voltamos já com o Bom de Bíblia, segunda edição, a grande final. Bom de Bíblia de volta nesse terceiro dia da grande final entre a Roselane e o Edvan da segunda temporada do Bom de Bíblia. Olha, apenas 50 pontos separam esses dois. Eles são muito bons de Bíblia e tá acirrado isso aqui. A Roselane tem 2.400 pontos, o Edvan tem 2.350 pontos. E aí na tua casa, como é que tá a final? Tem final aí na tua casa? Olha, não sei se tem final na tua casa. Tem, com certeza, Natal aí, acho que você deve estar comemorando com a sua família. A gente está muito feliz de estarmos comemorando aí essa data com você. Lembrando, né, dia 25, a gente sabe, dia 25 de dezembro não é a data do nascimento de Jesus. Com certeza foi em outro momento do ano aí, de acordo com arqueólogos, teólogos. Mas a gente aproveita que todas as pessoas aí, né, principalmente aqui no Brasil, no Ocidente, estão bastante pensativa sobre essa data, a gente aproveita para falar sobre o nascimento de Jesus, que realmente aconteceu, independentemente de qual época do ano isso tem ocorrido. Então, Feliz Natal para você aí. E olha, falando em Natal, local onde Jesus viveu ali, um desses dois aqui vai conhecer de perto vários lugares onde Jesus passou. É isso mesmo, porque o grande vencedor desta semana vai ser o grande vencedor desta temporada e vai para Israel com tudo pago. É isso mesmo, e você vai agora para lá. Vamos viajar juntos para Israel? Vamos viajar junto com o Bom de Bíblia? Lá nós vamos conhecer Cesareia Marítima, na costa do Mediterrâneo. E vamos aprender mais sobre o Império Romano e sobre Pôncio Pilatos. Mesmo você não participando do Bom de Bíblia, você pode viajar com a gente. Acesse viajecomigo.tour.br e lá vai ter todas as informações desse viajão. Muito bem, então no momento 2.400 pontos para Roselane, 2.350 pontos para o Edvan e vamos para a sessão de verdadeiro ou falso. Começo com você, Roselane, atenção aos detalhes. Afirmação na tela, valendo 100 pontos. No décimo dia do sétimo mês, tereis santa convocação. Nenhuma obra servil fareis. Era o início da festa das trombetas. Isso é verdadeiro ou é falso? Valendo 100 pontos, 30 segundos, Roselane. Será que foi esse dia mesmo? Respondo. Você responde? Uhum. Vai falso. De verdadeiro ou falso? Falso. Falso? Você acha que tem uma pegadinha aí? O décimo dia era o dia da expiação. Ah, esse aí era qual dia nesse caso? Você tem ideia? O décimo não é... quinto. Ah, décimo quinto, você acha? Ok, então por isso você acha que tem uma pegadinha. Muito bem, vamos ver. Será que é isso mesmo? E a resposta dada pela Roselane? A resposta certa se encontra em Números 29.1. Vamos ler? Números 29.1, vamos ver. Números 29.1, será que ela acertou ou será que ela errou? Números 29.1, diz assim. Ela acertou, porque diz assim, no primeiro dia do sétimo mês, tereis santa convocação, nenhuma obra servil fareis, servos-á dia de sonido de trombetas ou festa das trombetas. É, então, tabernáculo que era o 15º. Pois é, mas de qualquer forma você acertou, faz 100 pontos aí, a Roselane viu que tinha uma pegadinha e agora acumula 100 pontos a mais e soma 2.500 pontos no placar. Muito bem, agora pergunta para você, Divan. Afirmação na tela valendo 100 pontos também. Moisés mandou que fosse formado um exército de 11 mil homens, 1.000 de cada tribo, para combater os midianitas. Somente os da tribo de Levi não precisaram participar da guerra. Isso é verdadeiro ou é falso? Valendo 100 pontos, 30 segundos, Edvan. Olha, lembrando que você tem direito a ajudas também, caso queira. Eu irei responder. Vai responder? Ok.
ficou de falso. Aí de falso? Também acha que tem pegadinha? Sim. Por que que você acha que tem de pegadinha aí? Ah, 11 mil, quer dizer, eram 12 mil, porque contava dali do Manassés e Efraim, os filhos de José. Ok. Então ele acha que tem pegadinha porque o correto seriam 12 mil homens. 12 mil, né? Incluindo Manassés e Efraim. Ok. Daí, e tirava a tribo de Levi. A tribo de Levi ficava de fora. Vamos ver, será que é isso mesmo? Parece bem completa a resposta dele. Vamos ver. A resposta dada pelo Edivan, opção falso, está... correta. É isso mesmo, Edivan. Esses dois são muito feras. E é exatamente por isso, porque eram 12 mil homens e não 11 mil homens, como está aí na frase. Seria essa a pegadinha. A resposta, você de casa, encontra em Números 31, versículos 3 a 5. Acumula mais 100 pontos, 2.450 pontos no placar. E agora é com você mais uma vez, Roselane. Afirmação na tela valendo 100 pontos. A herança na terra de Canaã era igual. Todas as tribos receberam a mesma quantidade de porção de terra, isso para que não houvesse motivos para reclamação. Isso é verdadeiro ou é falso? Valendo 100 pontos, 30 segundos, Roselane. Vou responder. Ok, pode responder. Falso. Ela acha que é falso. Por que você acha que é falso, Roselane? Porque era diferente. Ah, era diferente, não era igual? Não. Entendi. Mas não ia dar briga pro pessoal lá, não? Não, de acordo com o tamanho da tribo. Ah, de acordo com o tamanho da tribo. É. Quem maior recebia maior, você acha que por isso? Ok. Faz sentido, é boa a dela aqui também. A frase aqui é boa, mas a dela também faz... Vamos ver. E a resposta dada pela Roselane, opção falso, está... correta, é isso mesmo. Muito bem. Edivan, agora pergunta pra você, afirmação na tela. Só uma vez Moisés ficou no monte 40 dias e 40 noites. Isso é verdadeiro ou é falso? Valendo 100 pontos, 30 segundos, Edivan. Eu vou responder. Ok. Eu vou de falso. Vocês estão achando que tá cheio de pegadinha hoje aqui? Só estão indo de falso hoje, é isso? Por que você acha que tem pegadinha aí por causa do quê? Ele subiu e uma segunda vez ele subiu ao monte. Não foi uma só, por não, isso? Não, só uma vez. Ele retornou ao monte. Agora não sei se aí, não tô bem animado, se na segunda vez passou mais 40 dias, mas eu... Ok, ele tá indo de falso. E a resposta... Tá equivocado. Dada pelo Edivan... está... correta, é isso mesmo, Edivan, é falso, porque pelo menos duas vezes é mencionado na Bíblia que ele sobe ao monte, fica 40 dias e 40 noites, também para receber a lei, as duas vezes, e aí, então faz 100 pontos, a resposta está em Deuteronômio 10, 10, você encontra aí a menção. Muito bem, olha só, a produção está dizendo que dá tempo de fazer mais uma de verdadeiro ou falso para eles. Afirmação na tela. Roselane, o óleo da unção poderia ser usado somente pelos sacerdotes. Caso alguém que não fosse sacerdote usasse, seria eliminado do meio do povo. Isso é verdadeiro ou é falso? Valendo 100 pontos, 30 segundos para você. Eu vou pedir ajuda. Vai pedir ajuda a Roselane. Boa. Vamos ver qual é a resposta que ela vai dar. Ou melhor, qual a ajuda que ela vai tirar, não é verdade? Vamos ver. Pode tirar, por favor. E ela tirou estudantes de teologia. Muito bem, ela tirou estudantes de teologia. Eu vou pedir para os estudantes de teologia do UNASP, Centro Universitário Adventista de São Paulo, entrarem aqui no nosso cenário do Bom de Bíblia. Podem entrar. Sejam bem-vindos mais uma vez. Feliz Natal para vocês. Feliz Natal. Que Deus abençoe vocês. Sejam bem-vindos mais uma vez. O nome de vocês mesmo? Ivaldo. Ivaldo. Daniel. E aí, a Roselane está dizendo, viu a seguinte frase. O óleo da unção poderia ser usado somente pelos sacerdotes. Caso alguém que não fosse sacerdote usasse, seria eliminado do meio do povo. Isso é verdadeiro ou é falso, vocês acreditam? É bem interessante isso daí, hein? Óleo, unção, né? Temos personagens sendo ungidos ali. É verdade. Daniel, e aí, o que você acha, Daniel? Verdadeiro ou falso? É verdadeiro. É verdadeiro. É verdadeiro. Não tem pegadinhas, eles acham, Roselane, e você vai com eles? Vou. Ok, ela vai com eles, confirma. E a resposta dada pela Roselane?
com o presente de Natal dos estudantes de teologia está correta. Não foi um cavalo de Troia isso aqui, não. Foi um bom presente, a certa resposta. E a resposta você aí de casa encontra em Êxodo, no capítulo 30, no versículos 31 a 33. Muito bem, mais uma vez, gente, muito obrigado. Vamos ver se vocês voltam amanhã mais uma vez. Feliz Natal pra vocês. Feliz Natal. Ok, Edvan, afirmação na tela pra você, valendo 100 pontos também. As cidades de refúgio seriam apenas para o povo de Deus. Os estrangeiros não receberiam esse benefício. Isso é verdadeiro ou é falso? Valendo 100 pontos, 30 segundos. Você poderia me dar também um presente de Natal, né? Ok, mas essa daqui, ela... Você vai responder essa daí, vou, é isso? Vou sim. Você vai de... Vou de falso. Falso? Você acha que tem pegadinha aí? Tem, tem sim. Qual é a pegadinha? É que os estrangeiros, como diz aqui, os estrangeiros não receberiam esse benefício, eles receberiam sim. Ah, ok. Seria para todo mundo, inclusive. A cidade de refúgio também para o estrangeiro, okay. Ele poderia... Está lá. Ok, vamos ver então. E a resposta dada pelo Edvan, como um presente de Natal a ele mesmo, está... Está correta, é isso mesmo, acertou, Edvan. Você que se deu presente de Natal, não precisa ninguém te dar, viu? A resposta você... você encontra em números 35:15, menciona que também os estrangeiros receberiam esse benefício. Olha, continua com apenas 50 pontos de diferença entre esses dois. E agora nós vamos para o envelope premiado. Uma das perguntas aqui vale mais pontos, 200, mas ela é mais difícil. E a outra vale 150 e supostamente é mais fácil. Vou pedir para você escolher aqui, Edvan, escolha. Não abra e deixa em cima aí, por favor. E essa aqui é a sua, Roselane. Pode deixar em cima, por favor, não abra. Abre aí a sua, por favor. Mostra pra mim, por favor. Supostamente a mais fácil é sua. Digo mais fácil porque depende, né? Pra mim acaba sendo muito difícil todas, quase. Pode ler, por favor. Quantos anos viveu Tera, pai de Abraão? Ok, quantos anos viveu Tera ou Terá, pai de Abraão? Valendo 150 pontos, 30 segundos. Posso responder? Pode. 205 anos. 205 anos? Uhum. Você era amigão dele, sabia tudo sobre a idade dele? Não. Mas leu na Bíblia. Eu pesquisei sobre ele. Ok. Será que é isso mesmo? E a resposta dada pelo Edvan está em Gênesis 11:32. E está correta, é isso mesmo, 205 anos. Faz 150 pontos, Edvan. E olha... Passou à frente no placar, 100 pontos, mas a Roselane supostamente está com a mais difícil. Se ela acertar, faz 200 pontos e passa à frente no placar de novo. Pode ler, por favor? Como se chamavam... Mostra, dá para a câmera, por favor. Ok. Como se chamavam os 12 filhos de Joquitã? Ok, como se chamavam os 12 filhos de Joquitã? É bastante nome. 30 segundos. Almodá, Selefe... Azarmavé, Gerá, Adorão, Uzal, Dicla, Obal, Abimael, Sabá, Ofir, Avilá e Jobabe. Ela falou... corretamente o nome dos 12 filhos de Joquitã e fez 200 pontos. A resposta se encontra em Gênesis 10, 26 a 29. Impressionante esses nossos dois finalistas. Uau! Passa à frente no placar de novo a Roselane. 2.900 pontos, 2.800 pontos para o Edvan. Gente, vai ficar tudo para ser decidido no último dia do Bom de Bíblia, segunda temporada, a grande final. Você viu, esses dois são muito feras. Esses dois merecem estar na final. E eu encontro com você amanhã, no último dia da grande final, aqui no Bom de Bíblia, segunda edição. E lembre-se, você também pode ser Bom de Bíblia. Até amanhã. Tchau, tchau.